começar a falar sobre os acessos digitais. Lembrando que depois vocês vão ter esse acesso à pauta que eu vou estar explicando. Entrou. Isso, obrigada. Então, vamos lá. Os acessos digitais. O aplicativo do colégio. Então, digita na loja de aplicativos, né? Colégio Jean Piaget. Você vai na opção do logo da escola, que é o login, com o seu número, que é o CPF. Aí você coloca o pontinho e o tracinho. A senha é a data de aniversário, com 8 dígitos. Então, agora eu vou falar um pouquinho sobre o Piaget Mais Digital, que é uma plataforma muito importante, que vocês podem ter o acesso também ao portal jpiaget.com.br, clicando no ícone Portal do Conveniado. O login é o e-mail cadastrado, que vocês cadastraram no colégio, e a senha é piaget.com.tmudo2020. E nós temos também a plataforma Oxford, é o acesso do portal, é o portal leneitos.oxfordonlineprático.com/app, usando o name, né, o username, que é o e-mail, que está cadastrado na escola. Então, é o 5º ano, qual é a senha? JPAG, Contemudo, 5º ano. Então, nós temos esses acessos digitais, que é o aplicativo do colégio, Piaget Mais Digital, e a plataforma Oxford. Então, agora eu vou falar um outro item para vocês, que é bem importante, que é o nosso material escolar. Como foi dividido o material escolar? Como foi a divisão? Em agosto, foi a retomada de conteúdos do primeiro semestre e as atividades de sondagem, que é o caderno das atividades e o caderno do aluno, né? O volume 2. Setembro e outubro foi o manual do aluno, que é o volume 3. Que é o que nós estamos fazendo agora, aplicando os conteúdos para os alunos. Em novembro e dezembro, é o manual do aluno, volume 4. Então, é essa divisão do nosso planejamento das apostilas. Então, agora eu vou estar passando para vocês a palavra com a professora Carla. Professora Carla? Oi, Dani. Oi? Aconteceu um imprevisto na casa da professora Carla, caiu energia na casa dela. Você consegue continuar aí a pauta? Sim, continuo. Tudo bem. Então, agora nós vamos falar um pouquinho sobre o material em 2021, né? Como que vai ser feito? Independente do que aconteça nos próximos meses, o nosso material, JPAG, já faz uma revisão, né? Já é feita uma revisão geral de todo o conteúdo que está sendo abordado, que os alunos estão aprendendo no ano anterior do manual do aluno. Então, o volume 1, ele vai ser todo desenvolvido, vai ser retomado no próximo ano de 2011. Também realizaremos atividades de sondagem, né? Diagnósticas, e nós vamos traçar planos de intervenção para alinhamento de conteúdo. Havendo a necessidade, será indicado para realizar a recuperação paralela. Então, aqueles alunos que não vão estar atingindo, não vão estar conseguindo, haver alguma dúvida e dificuldade, essa criança vai estar indicada para uma recuperação paralela, para estar ajudando nos conteúdos e no ensino. Só a partir daí que serão ministrados os novos conceitos, né? 2011. Então, agora eu vou falar um outro item importante, que é o nosso retorno presencial, né? Então, nós estamos seguindo um decreto municipal, número 7.051, de 21 de agosto de 2020, que define até 31/12/2020. As aulas com metodologia de ensino remoto, que é o que nós estamos fazendo, né? Casal, com as videoaulas, o Skype. Todas as nossas ações dar-se-ão de acordo com a determinação legislativa do governo do Estado de São Paulo e a Prefeitura Municipal de Ribeirão Pires. Então, nós estamos fazendo as adequações em relação aos protocolos do Plano de São Paulo, a retomada, e ressaltamos que todas as providências exigidas por lei estão sendo tomadas. Então, a escola, né, está tomando várias decisões, tudo aquilo que está sendo necessário para ano que vem
né? A gente está aguardando o decreto, tudo certinho, do Estado de São Paulo, para a gente poder retornar às aulas. Então, a gente ainda, nós estamos aguardando esta ordem. Então, seria isso sobre o retorno presencial. Então, agora eu vou passar a palavra para a nossa professora Raquel, que é o processo avaliativo. Boa tarde a todos. Quero agradecer a presença de vocês. Obrigado. A minha parte é falar sobre o processo avaliativo. Então, nós mantivemos a adoção do processo qualitativo, ou seja, todos os trabalhos e atividades que foram realizadas pelos alunos foram instrumentos avaliativos que fizeram, né, que compuseram a nota do segundo trimestre. Nós gostaríamos de ressaltar a importância da organização e pontualidade, inclusive parabenizar a todos os pais. E nesse segundo trimestre, as atividades vieram muito mais organizadas, caprichadas, a qualidade melhorou muito. Nós queremos parabenizar a todos vocês e ressaltar a importância de entregar na data toda certinha, tá? Bem como na realização dos formulários virtuais, que foi, né, as nossas atividades avaliativas pelo Google Forms. Acesso às notas, de que forma será? Será através do portal do colégio, da mesma forma que vocês realizaram no primeiro trimestre, entrando no site www.colegiojp.com.br. Você vai acessar a área do aluno com o login, que é o RM do aluno. A senha é a data de nascimento. A última informação é término das aulas. Nós temos uma data provável. Então, nós temos 18 de dezembro como uma data provável de término de aulas. Eu gostaria agora de passar a palavra para a professora Noeli. Obrigado. Então, quero desejar também a todos aí uma boa tarde. Muito obrigada por vocês terem tirado um tempinho aí de vocês para estar participando aqui conosco dessa reunião. Eu vou continuar na pauta falando sobre a rotina de estudos. Algo que é muito importante, né? A gente sabe disso, que a rotina diária estabelecida, ela vai favorecer o aluno. Então, é muito importante o aluno ter uma rotina. A gente sabe que cada família tem a sua rotina, né? Mas é de grande importância ela. Por quê? Porque, tendo essa rotina, ninguém vai deixar acumular atividades. Por quê? Porque quando o aluno acumula atividade, ele vai se sentir prejudicado, né? E a gente sabe como é criança. Criança, ela fica preocupada depois mesmo, né? E vai se prejudicar. Então, se existir alguma dificuldade aí em relação ao ensino remoto, o que a gente vai pedir para vocês? Para vocês entrarem em contato com a coordenação. A Cibele vai estar lá com a inteira disposição de ajudar cada um de vocês que precisar, né, de ajuda, elaborando aí junto com vocês essa rotina, onde vai auxiliar o estudo do filho de vocês. Tá bom? Agora, o acompanhamento individual de cada aluno. Caso vocês queiram conversar com qualquer um dos professores, né, a gente vai pedir para vocês chamarem a gente no WhatsApp individual. Só que ficar atento ao horário de aula, tá? Porque a gente precisa respeitar essa rotina aí também, de horário de aula. E mais uma coisa que eu gostaria de estar falando com vocês, que está aqui na pauta, é sobre a nossa feira de ciências. Em relação ao quinto ano, o nosso tema é show de talentos. Então, esse evento, ele vai acontecer no dia 24 de outubro. Vai ser estilo uma live, tá? Vai acontecer remotamente.
Mais para frente, a gente vai disponibilizando mais informações. A semana que vem, logo que entrar o mês de outubro, os professores já estarão chamando os alunos para estar orientando um a um nesse processo aí de como será. A gente já enviou para cada aluno um questionário para que ele respondesse qual seria esse que ele gostaria de apresentar. Nada impede de um pai, de uma mãe também ter um talento e querer apresentar junto com seu filho. Vai ser muito interessante também, a gente vai amar ver isso, tá? A união aí de vocês. É, aí vocês fiquem à vontade, do jeito que vocês preferirem, mas a gente estará orientando cada um. Não se preocupem. A gente, no primeiro momento que a gente passou isso para eles, a gente falou que não era para eles gravarem nada ainda. Era para eles esperarem essa nossa orientação. Então, essa orientação, ela vai ser dada a partir de outubro. Tá? Iniciou o mês de outubro, já vai estar chamando o aluno. Cada professor vai ser responsável por um determinado grupo. Aí vocês pode estar tirando dúvidas com a gente também. É, a gente vai pedir para vocês continuar nos auxiliando aí da forma que vocês estão fazendo mesmo, sempre nos ajudando, porque como vocês sempre participaram aí das feiras com a gente na escola, sempre foi um sucesso. Nossos alunos sempre apresentaram algo muito bonito. E a gente não quer que seja diferente dessa vez, né? E a gente vai contar aí com o apoio de vocês, eu tenho certeza que cada um vai apoiar e vai ser um sucesso também, tá bom? Deixa eu só finalizar aqui, peraí que sumiu aqui a minha informação. Eu só quero finalizar agora com uma mensagem de agradecimento. Então, o nosso compromisso com vocês, ele acho que está, eu tenho certeza que ainda está maior, né? E o fato de vocês prestigiarem a gente, o nosso trabalho, de vocês confiarem no nosso trabalho, faça com que a gente tenha energia de estar continuando esse trabalho, mesmo que difícil, porque não está sendo fácil mesmo ficar longe dos nossos alunos, principalmente quinto ano, né? Que o ano que vem eles não serão mais nossos, pelo menos de quem só leciona até o quinto ano. Então, eu agradeço, assim, mesmo imensamente, todas nós agradecemos a compreensão, a dedicação de cada um de vocês, tá bom? E a gente está aqui como família, e a gente viu, a gente pode sentir aí na pele, quando a gente fala que a união da família com a escola é muito importante, esses 6 meses que a gente passou assim, longe dos nossos alunos, a gente viu quanto é importante vocês para a gente, para a nossa equipe de Ampiaget. Vocês são muito importantes. E agora a gente sabe, mais do que nunca, que sozinhos a gente não é nada, que a gente precisa estar junto e a gente tem a certeza que juntos a gente vai vencer tudo isso, tá bom? Então, era isso que eu queria que a gente ia passar para vocês hoje. Mas eu vou abrir aí para vocês, eu acho que tem algum pai que quer falar alguma coisa, se tiver interessado, né, querendo falar algo, pode falar. Caso seja individual do aluno, se for algo do aluno, depois chame a gente no particular, que a gente vai estar aqui à disposição para tirar qualquer dúvida. Agora, se for assunto relacionado ao que a gente falou aqui agora, pode estar questionando a gente, o que a gente puder responder, a gente está aqui para isso. Tá bom? Então, deixa aberto aí para vocês agora. Mais. Pais quietinhos, ninguém quer falar nada, tá tudo bem então? Oi, Eleni. Oi. Eu
Otávio, vou falar. Eu queria parabenizar vocês, professores, né, e toda a equipe. Eu estou falando porque, além de ser mãe do Otávio, eu também faço parte da família Jean Piaget, né? Eu queria dizer que vocês estão de parabéns pelo trabalho que está sendo prestado aí, tá? Sei que os alunos não estão aprendendo 100%, como a gente gostaria, é muito diferente o ensino remoto para o presencial, mas eu queria dizer que eu estou muito feliz com o progresso. O Otávio já está numa fase de autonomia, fez 12 anos, está conseguindo se virar um pouco mais sozinho, menos dependente de mim. Pouco aéreo ainda, né? Mas uma hora ele já sabe que ele tem aquela responsabilidade de entrar, já tem as aulas do Skype dele, a escola, a parte de comunicação. Eu estou falando como mãe, tá? Eu quero agradecer muito. E todas as vezes que eu precisei, eu solicitei ajuda de qualquer professor, vocês me atenderam. Então é isso. Como mãe, eu vou falar que vocês estão de parabéns, tá bom? Muito obrigada pela ajuda. E força, né? Força, porque não é fácil, não está sendo fácil para ninguém. Mas a gente está chegando lá. Pedir a Deus que saia logo essa vacina para a gente voltar à nossa rotina normal. Um beijo a todos aí, viu? Obrigada, Reni. Sim, obrigada. Boa tarde. Boa Boa tarde. tarde. É, bom, eu, como mãe do Miguel, eu queria só agradecer aí os professores pelo cuidado, pela atenção, né, por todo trabalho que vem sendo desenvolvendo na escola e também com o Miguel. Eu tenho várias coisas para agradecer aqui, mas para ser bem sucinta, o trabalho que vocês estão fazendo remotamente está fazendo uma grande diferença no amadurecimento do Miguel. E eu tenho certeza que quando ele for para o sexto ano, vai faltar muito pouco para ser alinhado para poder fazer. Então, isso me deixa muito feliz. Esse último trimestre, esse segundo trimestre do Miguel, ele fez tudo sozinho, eu só fiquei observando, né? E eu vi o quanto ele amadureceu, o quanto ele consegue acompanhar as aulas. Mas por quê? Porque é pelo carinho, pela atenção que os professores dão. Eu não vejo grandes dificuldades da parte dele. Ele tem a desenvoltura para poder perguntar, de participar com os amigos. E muitas vezes isso a gente não consegue ver quando eles estão efetivamente na escola, né? Então, agora remotamente, eu consigo acompanhar mais de perto o ensino dele. E eu só tenho a agradecer. Eu acho que a pandemia veio realmente para que todos nós pudéssemos nos reinventar a escola. Em principal, e nós pais podemos acompanhar um pouco mais de perto tudo aquilo que a escola acaba desenvolvendo, né? Que muitas vezes a gente não tem a noção de tudo aquilo que é feito na escola, e agora a gente tem como participar um pouco mais desse ambiente escolar. Então, eu só tenho a agradecer, fiquei muito grata com as notas que o Miguel tirou, porque eu tenho certeza que foi mérito 100% dele, porque dessa vez, no segundo trimestre, eu deixei sozinho realmente, para ver o andamento dele, como que ele estaria, qual seria o grau de amadurecimento, até para mim poder ajudá-lo no último trimestre. Mas assim, foi só coisas boas. Então eu só quero agradecer, principalmente a todos os professores aí que trabalham com maestria e com os alunos e conseguem dar mesmo de longe dar o melhor de si. Tá? Em nome da minha família, eu agradeço muito. Obrigada. Obrigada, Fabiana. Obrigada. Ah, obrigada. Que bom. Olá, boa tarde. Também Boa faço tarde. minhas palavras dessa mãe que acabou de falar, porque sou mãe do Caio César e ele também, praticamente foi mérito dele. Agradecer aos professores, né? Que ele se saiu muito bem nesse trimestre, tendo em vista que ele fez tudo sozinho. Então, quero agradecer também aos professores. Obrigada, viu? Obrigada a você. Obrigada. A gente agradece. Obrigada, agradecemos. Mais algum pai? Mais alguém quer falar? Para a gente é muito importante ouvir isso, né? Ouvir os pais se manifestarem e falar sobre isso, sobre como está, né, esse ensino remoto. Porque quando a gente acompanha nossos alunos, é uma coisa, né? Dia a dia, presencial. Para a gente é tudo diferente. Então, que nem eu falei e menciono novamente que
que dói o quinto ano, né? Porque a gente longe desse jeito e é o último ano conosco, né? Mas é muito importante a gente ouvir isso de vocês, tá? Muito obrigada aí por tudo que vocês falaram. Se tiver mais algum pai querendo falar, ou mãe. Aqui quem fala é a Elza, mãe da Raquel. Posso Oi, falar? Edson. Pode. Oi. Bem, então, eu percebo que os professores são muito prestativos, inclusive eu faço até uma comparação, né? Que quando eu fiz escola, foi em colégio de freiras, né? E aí os professores não eram tão flexíveis assim. Não tratavam as crianças assim tão dessa maneira que eu vejo que o pessoal trata, até uma, às vezes eu sinto assim uma coisa até muito infantil até, né, por ser quinta série. Mas o que eu percebo é que assim, nas aulas, principalmente aulas via Skype, tudo, tem muitas crianças que têm mais assim aquela coisa assim de ir lá e falar. Raquel até que talvez presencialmente, ela é uma coisa, mas na aula via Skype eu tenho sentido a dificuldade dela demais, porque ela, às vezes, eu falo assim: fala, Raquel, participa. Aí ela fica meio sem graça. Sabe, tentando, aí já vai outra criança, já fala por cima. Então, assim, eu vejo que ela está sofrendo muito ainda com isso. E, assim, não é questão de se adaptar ou não se adaptar. Eu sei que o ano que vem, assim que voltar às aulas, né, se voltar, como é que for, né, eu acredito que vai precisar fazer, não só para a Raquel, mas para todas as crianças, uma adaptação, assim, ou uma revisão, alguma coisa assim, para que eles entrem no eixo de novo. Essa é a minha percepção. Queria também agradecer à professora Carla, que ela tem sido assim, sabe? Eu tive a Raquelzinha, eu sou professora de inglês também, e a nossa casa, ela, como ela é uma casa assim, tem vários ambientes, eu geralmente eu estava num outro ambiente, gravando minhas aulas de inglês, né? E a Raquelzinha ficava fazendo as atividades, tudo. E aí eu voltava lá. A Raquel, muitas vezes, ela ficava meia perdida. E agora, cada vez mais, eu não estou mesmo podendo ficar dando minhas aulas, porque eu preciso ficar o tempo todo próximo para ela não dispersar, porque ela fica. Ela realmente, essa adaptação com o ensino remoto, para ela está sendo difícil, né? Eu falo por ela. E, ao mesmo tempo, eu vejo que a professora Carla, ela no começo ela estava com muita dificuldade, daí a Sibeli me passou, e aí eu tenho tido bastante apoio da professora Carla e todas as outras, vários professores que eu precisei conversar. E é isso, eu, de qualquer forma, eu estou com ela, agora vou ficar cada vez mais até o final do ano, mas eu realmente espero que essa ameaça passe, para que ela possa realmente retornar, porque o não é igual, realmente não tem nada a ver uma aula presencial com essa aula remota. Essa aula remota, a criança, ela pode acontecer várias coisas, ela pode se dispersar, não é porque ela não goste, mas porque isso pode acontecer justamente porque são crianças. Dentro da sala de aula, muitas vezes o professor precisa chamar atenção, né? Então imagina assim, né? Dessa forma. Verdade. É isso. Obrigada, mãe. Obrigada. Obrigada, Elza. De nada. Lá, dentro do que a mãe da Raquel falou, assim, o Caio, ele é uma criança bem tímida, né? E a gente forçamos muito para que ele participasse bem das aulas. Mas eu também percebo isso, que essas crianças com um pouco mais, interação dessas crianças com um pouco mais dificuldade, bem como ela colocou, né? Talvez os professores trabalhar mais essas crianças, porque tem algumas que já participam, já tá ali, ligou o vídeo, tá já falando. Mas tem outras que não aparecem nas aulas, né? Não sei se talvez seria interessante identificar essas crianças e trabalhar mais com elas, puxar, né? Mais para as aulas, enfim. Só uma pequena observação. Obrigado. Ok.
Ninguém mais quer falar? Então, a gente pode finalizar a reunião, né, Dani? Sim, podemos. Podemos finalizar, sim. E agradecemos, né, a presença de cada um de vocês. É importante que vocês falaram, né? Nós vamos estar sinalizando, vendo que a gente pode estar melhorando. E é isso. Muito obrigada pela presença de vocês. Estamos à disposição. Posso falar só mais uma coisinha? Oi, pode. Pode falar. É, como ninguém tem mais para falar da reunião, eu queria só lembrar aos pais para que eles respondam o bilhetinho lá do cinema, do Dia das Crianças. Quem vai e quem não vai, para quem gostaria e quem não gostaria de participar do drive, né, que nós estamos planejando aí para o Dia das Crianças, justamente para que a gente possa organizar melhor o evento. Então, gostaria muito de pedir a atenção dos pais em relação ao bilhete, independente da resposta positiva ou negativa, é importante que todos respondam, por favor, tá bom? O bilhetinho foi mandado pelo aplicativo. Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Eu estou em trabalho, mas eu arrumei uns dois minutinhos para falar. Também só tenho a agradecer, tá? Os professores do Otávio. Essa pequena evolução que ele teve aí só foi devido por bastante insistência dele e força de vontade, né? Que ele teve essa pequena evolução aí nas notas. E o que eu falar, eu esperava a vacina sair, né? E vamos esperar tudo isso aí acabar para interagir mais. Mas ele teve uma melhora, assim. É só agradecimento. Tá bom? Tá bom. O Aldo saiu aí? Saiu. Obrigado. Obrigada, viu? Que bom. Nada mais. Obrigado. Obrigada. Obrigada. Só lembrando que depois da reunião, lá no grupo, a Cibele vai colocar a pauta dessa reunião, tá? Para vocês. Tá. Dani? Oi? Quer finalizar? Sim, nenhum pai mais quer falar. Eu finalizo, então, eu agradecendo aí a todos os pais pela presença. Peço desculpa que no começo da nossa reunião eu tive um problema, minha energia que caiu até religar tudo, mas o importante é que eu voltei, que eu participei junto com vocês. Quero agradecer a presença de todos vocês, ouvir um pouco de todos vocês. Muito obrigada. Da Elza, Alessandro, aos papais aí que falaram, as mamães que falaram, ok? Em nome de todos os nossos professores do colégio, muito obrigado, ok? Reitero que conte sempre conosco, tá? E uma boa tarde a todos. Tchau, gente. Boa tarde. Um ótimo final de semana para todos. Fiquem com Deus. Sim. E até mais. Também. Tchau. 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 Tchau.